Oi, gente, nesse vídeo nós temos a parte 1 da resolução dessa questão, que nos pede para calcular a integral dupla da seguinte função, onde D vai ser a região no primeiro quadrante, fora da circunferência de raio 2 e dentro do cardioide, cuja função é R igual a 2 vezes 1 mais cosseno de θ. Para resolver essa questão, nós vamos utilizar coordenadas polares. Para encontrar os limites de integração, vamos fazer o gráfico da região D. No enunciado temos a informação que a região está fora de uma circunferência de raio 2, sabendo que a equação de uma circunferência é x² mais y² igual ao raio ao quadrado, temos que a equação dessa circunferência vai ser x² mais y² igual a 2², que é 4. O enunciado também nos diz que a região está dentro de um cardioide, cuja equação é R igual a 2 vezes 1 mais cosseno de θ. Agora vamos esboçar essas equações em um plano XY. Aqui temos a circunferência de raio 2 e aqui temos o cardioide. O enunciado também nos diz que a região está no primeiro quadrante, fora da circunferência e dentro do cardioide, então a região D é essa área sombreada da figura. Agora podemos determinar o domínio dessa região. Por meio do desenho, podemos ver que o raio começa em 2 e vai até a função 2 vezes 1 mais cosseno de θ. Essa região está contida no primeiro quadrante, que vai de 0 até 90 graus, ou π sobre 2. Então, θ vai variar de 0 até π sobre 2. Agora podemos calcular a integral dupla da função pedida pela questão, que é y sobre a raiz quadrada de x² mais y² com relação à área. Para isso, vamos passar para coordenadas polares. E devemos lembrar que R vai ser igual a raiz quadrada de x² mais y². O x nós substituímos por R vezes o cosseno de θ e o y por R seno de θ. E no lugar do dA, nós colocamos R dr dθ. Agora, passando para as coordenadas polares, substituímos o denominador, que é raiz quadrada de x² mais y² por R, e o y por R seno de θ. E colocando no lugar do dA, R dr dθ. E colocando os limites de integração, temos aqui a integração com relação a R, que vai de 2 até 2 vezes 1 mais cosseno de θ, e aqui a integração com relação a θ, que vai de 0 até π sobre 2. Nós podemos simplificar essa função cortando os r's, ficando apenas com R vezes seno de θ, Agora vamos calcular a integral com relação a R, e como o seno de θ não possui R, nós podemos colocar na frente, multiplicando a integral que vamos calcular agora, ficando apenas a integral de R dr de 2 até 2 vezes 1 mais cosseno de θ. Aqui nós repetimos a integral com relação a θ, pois não estamos trabalhando com ela agora. E resolvemos a integral com relação a R, que é a integral de R ao quadrado sobre 2, lembrando do intervalo
de integração, que é de 2 até 2 vezes 1 mais cosseno de θ. Novamente, vamos repetir a integral com relação a θ e vamos substituir os intervalos de integração no resultado da integral com relação a r. Substituindo aqui, ficamos com 2 vezes 1 mais cosseno de θ ao quadrado dividido por 2, menos 2 ao quadrado dividido por 2. Antes de resolver a integral com relação a θ, nós vamos simplificar a função para facilitar a conta da integral. Nós vamos fazer a distributiva, multiplicando o 2 vezes 1 e o 2 vezes o cosseno de θ, ficando com 2 mais 2 vezes o cosseno de θ, tudo isso ao quadrado, e dividido por 2, e menos 4 dividido por 2. Ainda simplificando a função, nós vamos resolver o quadrado perfeito, fazendo o primeiro ao quadrado, mais 2 vezes o primeiro vezes o segundo, mais o segundo ao quadrado. Assim vai ficar 4 mais 8 vezes o cosseno de θ, mais 4 vezes o cosseno de θ ao quadrado, dividido por 2, menos o 4 dividido por 2. Nós podemos simplificar. 4 menos 4 vai dar 0. E ficamos com a integral de seno de θ vezes 8 cosseno de θ mais 4 cosseno ao quadrado de θ dividido por 2. Podendo simplificar novamente, fazendo a divisão do 8 cosseno de θ mais 4 cosseno ao quadrado de θ dividido por 2. Ficando com seno de θ vezes 4 cosseno de θ mais 2 vezes o cosseno ao quadrado de θ. Agora, fazendo distributiva, multiplicando o seno de θ por 4 cosseno de θ e por 2 vezes o cosseno ao quadrado de θ, ficamos com 4 vezes o cosseno de θ vezes o seno de θ, mais 2 vezes o cosseno ao quadrado de θ vezes o seno de θ.